Onde está você? Aqui. Iniciar assistente de fricção. Achei que você nunca errava. Não fosse pela armadura, eu não erraria. Tenha coragem, lute. Você quer lutar? Então apareça. E perder minha vantagem? Esqueceu tudo que te ensinei, Cyrax. Idiota! Sem visão, atacar à distância. E as regras? Regras? Os Lin Kuei não lutam em torneios. Nós lutamos nas guerras! Se eu me escondi, então você deve me revelar. Isso devia ser óbvio para alguém da sua alta estirpe. Eu errei em achar que você merecia essa armadura. Você é minha instrutora e minha comandante. Mas não ache que isso faz de você superior. Fight! Eu deva ser a comandante. E aí, quem não merece o quê? Se eu não tivesse me revelado, nunca teria me encontrado. Não gosta do meu combate? Me mande de volta às Montanhas do Ar. Não voltará pra casa até eu te transformar na Lin Kuei perfeita. Eu prometi isso aos seus pais. E pretendo cumprir. Outra vez você se supera. Esse local, a armadura, nem os sonhos do seu pai eram tão grandiosos. Só você poderia substituí-lo como mestre armeiro. De fato. Isso é desrespeito. Você tem sorte de ter a Sector como mentora. Não foi a intenção, grão-mestre. Com a sua permissão, começarei a produção em massa da armadura.
Primeiro, tem que ser testada em batalha. Encontramos Kuai Liang e os Shirai Ryu. Estão reunidos em Wuxi para o casamento dele. Atacar o casamento? Compreendo o que ele fez, mas... A surpresa nos dará uma vantagem tática. Podemos vencer a batalha, mas acabar perdendo a guerra. Ninguém nos respeitará. É melhor ser temido que ser respeitado. Ainda não consigo acreditar que Liu Kang pôde se render à Exoterra. Que ele concordou em desmembrar nosso clã. Ele foi covarde. Assim como Kuai Liang por aceitar a rendição. Eles desistiram dos Lin Kuei, mas nós não vamos. Vá, inicie as preparações para o ataque. Ela já suspeita da nossa trama. Ela acabará descobrindo a verdade sobre Kuai Liang. Estaremos prontos quando ela descobrir. Estamos aqui reunidos para celebrar a união de Harumi e Kuai Liang. Para celebrar o amor que sentem um pelo outro. E na alegria dele... Isso é medinho, Relâmpago? Eu nunca conduzi um casamento e não esperava fazer isso hoje. Mas Liu Kang e Giras foram chamados à Exoterra prontamente e eu... Relaxa, raio de luz. Você está sendo bem sem luz. Somos só coadjuvantes nessa parada. Kuai Liang e Harumi, que são as estrelas. Cara, lembrei de quando a Cris e eu juntamos os trapos. Em Hollywood, deve ter sido épico. Não, foi antes da minha fama, é. Bem intimista, igreja sem luxo. Ai, tão simplesinho. Hoje, estamos aqui reunidos para celebrar a união de Harumi e Kuai Liang. Para celebrar o amor que sentem um pelo outro. Pelos deuses ancestrais! Vermelho. O quê? Game of Thrones! Terceira temporada, episódio 9! É, parça, você se lascou. Vocês, parem com isso! Pode ir. Eu ficarei bem. Tá, tudo bem. Conta comigo.
Posso mesmo? Deus, por favor, diz que ela tem uma irmã. Mas que merda é essa? Os Link Way agora são tudo robozinho, é? Que doideira é essa? Amarelo e vermelho? Só podem ser Cyrax e Sector. Mas não consigo acreditar que fariam isso. Nós é que não acreditamos quando vocês traíram os Link Way. Fight! Vocês do caminho justo. Um juramento merece punição, mas ela não é Lin Kuei. Ela só atacou porque nós atacamos. Você ainda diz ter honra no meio desse ataque infame? Tenho desgosto de ver como corromperam Lin Kuei. Fight! Come on!
Não se engane. Estamos aqui por causa da sua traição. Está pronto, irmão, para colher o que plantou com sua deslealdade. Cyrax, leve-o. Sim, grão-mestre. Afaste-se. Eu já disse, essa luta não é sua. Você quer levá-lo? Então terá que me matar. Se ela exigir isso, conceda o desejo dela. Você sabe que Bi-Han está errado, que ele não tem honra. Não, foi Kuai Liang quem traiu os Lin Kuei. Isso é mentira. Contada pelo homem que deixou o meu pai morrer. O quê? Tamanha ânsia de liderar, de dominar os Lin Kuei, que o meu irmão acabou se perdendo. Ele quebrou o juramento sagrado e se aliou a forasteiros contra o plano terreno. Não. Isso é impossível. Eu tinha isso da última vez que nos encontramos. Quem você acha que foi responsável? Grão-mestre, isso é verdade? Cada palavra. Você sabia de tudo isso, não sabia? Eu compartilho a visão dele para os Lin Kuei. Não toleraremos Liu Kang nos limitando. Quebrando nossas tradições? Nossos votos? Eu não posso aceitar! Por isso nós não te contamos a verdade. Agora que você sabe, tornou-se uma ameaça para os Lin Kuei. E terá que ir para a prisão junto com o meu irmão. Fight! Nas suas mentiras. É uma ótima pergunta, Cyrax. Kuai Liang, estou sem palavras. No meu coração, eu duvidei dessa missão, mas queria tanto me provar que... Isso não é desculpa. Não, não é mesmo. Só existe uma única punição. Por favor, Kuai Liang. Ela foi enganada. Tenha misericórdia dela. Como presente de casamento pra mim. Como quiser. Mas você não foi perdoada.
O dia de hoje ficará marcado com o sangue do Shirahyu. Os Lin Kuei recuaram. Nós os afastamos. Obrigado, Raiden. E também aos Shaolin. Me perdoe por envolver você nos meus conflitos de família. Detenha Bi-Han e Sector. Vamos lidar com eles quando retornarmos à propriedade. Com todo respeito, não. Os crimes deles também são contra o plano terreno e a Exoterra. O destino deles está nas mãos do Lord Liu Kang e da Imperatriz Milena. Deixá-los vivos, ultrajante. Concordo que devem responder por ajudarem na rebelião de Shao. E, obviamente, deixo a punição deles com você. Mas matá-los não vai restaurar Sindel. E nem apagar a sua perda. Mas vai me trazer grande prazer. Imperatriz, por favor. Quando a rebelião de Shao acabou e ele foi preso, meu conselho pediu piedade para aplacar o fogo insurgente que ele acendeu. Entretanto, de nada adiantou entre seus seguidores. E quando Shao enfim escapou, foi reacendido. Agora, os exércitos da minha irmã estão sobrecarregados. E, como sempre, o poder do plano terreno é seu para ajudar a lidar com a ameaça de Shao. Tudo o que eu peço em troca é tentarmos quebrar o ciclo da violência como parceiros da paz. O que é isso? Guardião do Tempo? Este dia não terá um bom final. Mas como não? Finalmente encontrei o homem que inspirou minha vida. Obrigado, Lord Liu Kang. Poupe-me do drama, Havik. Explique-se. Eu lutei contra você na pirâmide. Lutei ao lado do titã Shang Tsung. Ele veio para minha linha do tempo e pediu minha ajuda. Até então, eu não fazia ideia que outras linhas do tempo existiam, muito menos que poderia forçá-las a lutar. É por isso que você veio? Para desafiar a minha linha do tempo em combate? A sua, a minha, todas elas. Você nem imagina o caos. Imagino que a próxima morte deva ser a minha. Isso vem depois. Por enquanto, eu só preciso dele. Temos que nos libertar. A vantagem não tá do nosso lado. Nós somos um Gad, Camilo. Não falhamos. Deixe combatentes de verdade assumirem. Come on.
piedade da Imperatriz. Vão ver. A opinião dela não muda. Não lutamos pela piedade dela. Lutamos pelas nossas vidas. Fight! Lugar para vocês. Minhas irmãs! Que grande tolice. E também desnecessário. Resolva isso. Suas armas são inúteis. Foram facilmente derrotadas. Salvaram as suas irmãs, não foi? Hora de terminar o serviço. Fight! Já se cansou? Você luta muito bem. Não são só as Umgad que treinam desde a infância. Meus pais me criaram para ser Lin Kuei. Meu treinamento foi o legado. Treinamento e um modo, resistir e sobreviver. Hã?
eu tivesse feito ela com um nobre propósito? Não importa o propósito. Agora, filho do Lorde Havoc, você lutará e morrerá para diverti-lo. Comemore. Abrace. Fight! Aceitar o caos? Eu aceito apenas a vitória. Fight! Eu desprezo o caos. Ele é nosso Lord Havoc. Vai ser pura anarquia. Ninguém escapará. Bi-Han, não! Eu espero que goste do caos. Tânia, detenham-na. Imperatriz, talvez ela mereça piedade. Nos ajudou no combate. Só porque tínhamos o mesmo inimigo. Ela foi cúmplice na morte da minha mãe. Não merece piedade. Não merece, Imperatriz. Mas precisamos da ajuda dela na crise atual. Precisamos de tempo para discutir. Como queira. Thank you.
Ele é um ótimo lutador. Ele vai se dar bem na arena. Não. Para ele, eu tenho outros planos. Para passar o tempo enquanto infundo meu Kamidogo com os cristais do Gyrus. O que são Kamidogo? Você não sabe? Veja e descubra. São relíquias antigas e poderosas. Quando usados juntos, podem recriar a realidade dessa linha do tempo. E eu também descobri que eles têm o poder de moldar a realidade das outras linhas do tempo. Se antes infundi-los com cristais do tempo... Ah, ele tem cérebro, não é só músculos. Você não deveria ter capturado Liu Kang? Por que capturar Gyrus? Porque ele é o único ser que viveu em todas as linhas do tempo anteriores. O que significa que os cristais do tempo dentro dele contêm os materiais de todas as linhas do tempo. Assim que meu Kamidogo for infundido com eles, eu vou ter o poder de recriar as linhas do tempo como eu quiser. Condenando todos nós à anarquia. Condenar, não. Elevar. Aperfeiçoar. Assim como você. Quando eu terminar... Esse Havik é diferente do nosso. Aquele que ajudou Shao na rebelião. Ele não quer liberdade, quer apenas a pura destruição. Misturar linhas do tempo pelo prazer de vê-las lutar? Nosso Havik é menos louco porque eu recriei o destino dele quando reiniciei o tempo. Conhecer o Havik Titã prova que eu tinha razão. Primeiro aquele Shang Tsung, agora esse Havik. Será que as ameaças desses Titãs nunca terão fim? Diga-me, como saímos dessa crise? Temos que resgatar Gyrus antes que Havik tire o que precisa dele. Vou despachar diversas legiões. Kitana vai... Vossa Majestade, precisamos deles aqui. A fuga de Shao, os rebeldes dele deixam Exoterra vulnerável. Mesmo assim, eu não posso ir. A minha ausência deixaria a linha do tempo vulnerável. Por isso acha que precisamos da Sector? Como Lin Kuei, ela e Cyrex receberam treinamento nesse tipo de missão. E tem o benefício de estar conosco aqui. Posso enviá-los imediatamente, sob o comando de Scorpion. Não quero nenhuma ajuda. Eu vou sozinho. Isso seria imprudente. Não duvide da necessidade de redenção de Cyrex. E não duvide do ódio de Sector pelo caos de Havik. Ou da ânsia dela pelo retorno de Sub-Zero. Nenhum vai nos trair. Confiar na Sector? Tem certeza? Não. Mas também não sei se eu confio em você. Mas o Liu Kang tem razão. Devemos agir. Entendeu bem os termos da sua soltura? Recuperar Gyrus é nossa prioridade. Resgatar Bi-Han. É secundário. Só vamos salvá-lo se isso não comprometer a missão. Isso ficou bem claro. Não se esqueça. Ande! Liu Kang está esperando.
Eu nunca vi nada assim. Eu também não. Sem distrações. Vocês duas. Levo bronca como se fosse novata. Tenha calma. Não vamos salvar nossa linha do tempo se continuarmos brigando. Quando esta crise acabar, vamos acertar nossas contas. Não siga regra. Não obedeça às leis. Tudo que seu coração anseia é puro. Tudo que seu corpo deseja é sagrado. Desde o momento em que você nasceu, os lacaios da ordem querem penetrar sua vida. Seus pais querem dizer o que fazer. Religiosos querem dizer como rezar. Políticos dizem como pensar. Deixe o Lorde Havik limpar a sua mente com o caos. Deixe-o purificar a sua alma com as bênçãos. Deixe-o elevar você à perfeição. Somente ele pode salvar você da obsolescência da morte. De uma morte vazia. Isso é loucura. Vamos encontrar Geras desse jeito? Quero os nomes de todos. Já pode parar o chororô. Não vou contar nada pra ele. Depois que ele dobrar o criomante, você será o próximo. Nome: Jonathan Cage. Patente: Tenente Coronel. Número de série: Não fode. Se ele lidera a resistência, talvez saiba onde encontrar Geras. E o criomante que o Tarkatânio mencionou deve ser o Bi-Han. Eu concordo. Lugar pra você, meu broto. Qual que é o seu nome? Me chame de Sekto. Vou chamar toda vez que você quiser. Adoro uma pequena que sabe lutar. Fight! Come on.
bater em inimigos incompetentes aqui? Gosto da sua garra. Nunca mais vou ver uma gata do mesmo jeito. Menos flerte, mais combate. Buscamos o caos. Vocês defendem a ordem. Serão todos destruídos. Fight! Fácil. Macacos me mortam! Ai, droga! Isso vai dar um que procó. Nunca vi um Zaterrano? É assim que chama esse cara? Lord Havik mandou pegar vocês. Mortos ou vivos, vocês decidem. Fight! Terranos nunca impressionam. Se machucou? Nem me arranhou. Eu quero parabenizar o alfaiate. Esse traje ficou supimpa. Tenente Coronel Jonathan Cade, Exército, 44ª Infantaria. Num instante eu tava lutando contra o Hitler. Agora eu tô aqui, lutando contra um sacripanta chamado Havik. Temos um Johnny Cade nas nossas terras. Mas vocês dois não se parecem nem um pouco. 6 meses atrás, eu teria ficado de queixo caído. Mas agora, eu sei que tem eu... Nós... em vários sabores. Ah, esses mundos misturados estão me deixando no Jangal. Jangal? Tenente Coronel, o que houve? Descansar, galera. Ele tá comigo. Graças a Argus, você está bem. Eu estaria comendo grama pela raiz sem essas boas almas. Imperador, essa é a Sector e... Xia!
Olha, foi mal. Sempre confundo os nomes. Scorpion. Essa é a Cyrax. Eu sou o Rei. Meu título é desnecessário, pois não tenho mais um império. Havoc o tomou de mim. Imagino que seja uma das últimas vítimas. Você ainda parece relativamente bem. Havoc invadiu a nossa linha do tempo e sequestrou um ser imortal para tentar destruir tudo por lá. Nós viemos resgatar este ser. A gente está tentando pegar o Havoc, mas não deu nada certo até agora. O ataque na cidadela foi uma fusaca. Muita gente morreu. A esposa do Rain, a Tanya, foi capturada. Ela lutará pelo prazer perverso de Havoc amanhã na arena dele. Até a morte. O ser que Havoc sequestrou. Imagino que ele esteja na cidadela. É onde o Havoc passa o tempo. Pode nos levar até lá? Com certeza. Mas entrar lá e encontrar o seu amigo, isso vai ser um sanhaço. A esposa do Rain é a única que sabe como é a cidadela por dentro. Então precisamos salvá-la, antes que seja tarde. Sua ajuda é bem-vinda, mas esteja avisado. Provavelmente nós vamos morrer. Feiticeiro, sem dúvida. Frost vai vencer. Todas as variantes dela que já lutaram aqui eram bem durões. Ah, devia ter deixado a crônica viva depois de tomar a ampulheta. Só pra esfregar a cara dela no que eu fiz com o equilíbrio áureo. Ela não aprovaria? Ela teria detestado. Foi culpa dela não ter me considerado uma ameaça. Estamos lidando com muitos caras. Todos revoltantes. Reiko e Limei, os soberanos que Tanya e eu depusemos, também veneravam esportes sangrentos. Esperava que tivessem acabado. Sandila! Quanto tempo você esteve no poder? Antes do Havoc aparecer? Tempo bastante para lamentar a destruição. Tudo mudou em um instante. Nossa linha do tempo fundiu com a dele e foi reduzida a Anakin. Disso, vão adorar o que vem a seguir. Uma nova combatente vai nos entreter. Uma que ousou resistir. Recebam a Tanya! Sem grilo. Vai rolar uma surpresa antes que o combate comece. Ah,
Agora vai ter parceiros em combate. Vem! Estar aqui. Sem a minha imperatriz, eu não sou um imperador. Você comemora cedo demais. A luta está só começando. Quem são eles? Todos são amigos, Tanya. Vocês não tinham chance de entrar aqui despercebidos. A espada do Kenshi é ótima para revelar intrusos. Eu não estava esperando vocês três tão cedo. Seu Liu Kang foi esperto de tomar a iniciativa. Desça aqui, Havik! Estamos esperando. Sim! Entretenha seus lacaios lutando conosco. Vocês morreriam rápido demais. Meus seguidores merecem mais do que isso. Demônia? Havik terá que se esforçar mais. Quando minha Kriss matá-lo, o colapso da Ordem será iminente. A cada golpe, minha alma está cada vez mais perto do caos. Fight! Rechaçado. Enquanto eu respirar, manterei a anarquia sob controle. Eles vão nos subjugar se não fugirmos. Por ali! Thank you.
Muito bem, amado. Vamos pegá-los. Eles lutam como Reiko e Limei. Derrotamos aqueles tiranos. Podemos derrotar estes. Eu tenho fé em Argus, Delia e você. Fight! É forte demais pra você. Fight! Tiranos sempre caem. Eu adoro sua sagacidade. Só um dos motivos para ter se casado comigo. Tolos sentimentalistas! Olhem pra cá! Não um para o outro! Contemplem quem veio te trazer a morte! Fight! Por que tanto desespero por atenção? Precisamos chegar ao túnel. Sim, e depressa. Isso vai ser divertido. Hey!
José. Adeus, chance de escapar. Escapar? O túnel é uma entrada, não uma saída. Vocês estão no labirinto. Sua rota sempre muda. Suas armadilhas, muito engenhosas. Seus habitantes, extremamente letais. Ninguém sobrevive. Eu me divirto criando novas formas de matar. Não te daremos esse prazer. Não morreremos aqui. A morte é certa. A única dúvida é como vocês... Vamos resistir à tormenta juntos. Não adianta. É espessa demais. Opa, agora a jiripoca piou. Cyrax, vamos seguir caminho. Com sorte, nossos caminhos se cruzarão lá na frente. Entendido. Os outros estão se movendo. Também devíamos. Concordo. Venha. Cuide dos outros, por favor. A Imperatriz e o Imperador são nossos. Não é surpresa que tenha se aliado ao Havoc. Você faria de tudo para obter o poder que anseia. Sem esse discurso, você não é melhor. Foi você quem usurpou nosso trono. Nós agimos pela Exoterra, não por nós. Para libertá-la do seu regime corrupto. Fight! Vocês jamais vão recuperar o poder. É a Sector. Vamos ajudá-la. Pelo amor de Delia! O caos se manifesta de várias formas. Vocês vão lutar de novo e de novo até acabar com eles. Só depois. Vão poder continuar. Fight!
mas você vai conhecer a derrota. Vai! Nunca perdura. Alegra o que farei a seguir. Agora é matar ou morrer. Você ouviu o Havik? Mas é só ele que eu quero matar. Acabe com o sofrimento deles. Assim que se faz! Uma demonstração de habilidade. Conquistaram minha graça e podem prosseguir. Eu já me cansei da voz dele. Igualmente. Vamos achar a Sector. Espero que Havik honre o que disse. Graças a Argus. Quanto mais morrem, mais Havik envia. Eu admito, até que gosto do desafio. Estão preparados para continuar? Ah, e agora? É extremamente simples. Para sobreviver, vão ter que abrir aquela porta. Havik nos deixou passar para nos esmagar. Para trás. Isso não nos ajuda em nada. É possível abrir, mas vai levar um tempo. Vou ganhar um pouco. Tanya, se a Sector abrir a porta, vá com ela. Não! Eu não posso. Você precisa. Eu não vou resistir por muito mais tempo. Eu não vou escapar. Rain, eu... Você precisa sobreviver. Coloque os aliados da Sector na cidadela. Não. Juramos que nunca iríamos nos separar. Ah, nós também juramos preservar o Império. Depressa, Tanya. A cada dia... Me alegro de ter escolhido você. Vá, Tanya! Por favor! Tão longos quanto os papos que eu tinha com a chefia. Nossa, como a Major Blade fala. Eu acho que nunca te agradeci por poupar a minha vida. Agradeça, Harumi. Foi um pedido dela.
Não espero que me perdoe, mas espero que me entenda. As mentiras que me contaram. Há quanto tempo nos conhecemos? Você foi capaz de acreditar? Você desapareceu, sem explicação alguma. Bi-Han, meu grão-mestre, me deu uma. Não fazia sentido, mas a sua partida também não. Está me culpando pelos seus atos? É isso que está dizendo? Não. Eu estou dizendo que não sou uma máquina. Sou humana. E humanos cometem erros. Vamos terminar isso depois. A magia do Havik bloqueou os sensores da minha armadura. Não detecto as armadilhas. Esse maldito lugar. E será aqui o túmulo do meu esposo? Ao menos ele morreu com honra. Deu a vida dele pela sua. Por favor, não. Se eu pensar mais nisso, será o meu fim. Fale de outra coisa. Fale de seus amigos. São aliados, não amigos. E apenas enquanto durar essa crise. Quando tudo acabar, vamos acertar nossas contas no combate. Você luta por terreno? Recursos? Eu e outros queremos mais poder no futuro. A Laia deles quer continuar com a apatia do passado. Acha que é um bom motivo para matar? É preciso para capturar um trono ou um reino. Todos esses caprichos bárbaros de Reiko e Limei mataram muitos. Nosso conflito não se baseava em visões do futuro. Se isso continuar, eles vão acabar brigando. Não vão ter essa chance. Eles não vão sobreviver ao próximo encontro. Brilhante. E agora? Não se sabe onde vai dar. É impossível saber. Vamos escolher e prosseguir. A armadura falhou de novo, é? Não foi programada para dragões. Poderemos passar, se eu acalmá-la. Acalmá-la? Como? Basta dar algo de comer para ela. Orin tá faminta. Faz dias que não come. Fight! Será melhor dar você a Orin. Fight!
Usar dessa magnífica criatura. Pensei que já teria sido bastante. Parece que eles gostam de ser punidos. Eles lutam para me entreter. Eles sabem que vou saborear essa morte. Pois bem, desta vez vamos acabar com eles. Mas como? Se não consegue ficar de pé. Bastaria? Ele não faz ideia do que somos. Você é apta, não invencível. Não duvide que você morrerá aqui. Ainda acha que não somos invencíveis? Não sabe como será meu fim. Vamos lá? A dragão nos aguarda. Certeza que pode acalmá-lo? Ela também deve ser telepata. É o que parece. Leu os pensamentos. Jana Eshwa, Rahaput Shapuru. Orin, eu lhe rogo. Nós viemos em paz. Você fala a língua dela.
com o devido respeito. Venha. Eu não os esmagarei. Ainda. Ela abriu a porta. Vamos. Kenshi. Não estou entendendo elas. Não conheço esse idioma. Antes de Havik destruir o meu mundo, os deuses me adoravam. Mas ele me aprisionou aqui e condenou-me a essa morte em vida. E por todo esse tempo, ninguém havia me tratado bem. O que você quer? Nós queremos passar incólume, sair e vencer o Havik. Esperamos achar uma saída. Pois então se enganam. Não há saídas. Todos os caminhos levam a isso. O sargento não falou disso no treinamento. Afastem-se! Não a enfureçam! Não, Ori. Eles são amigos. Se pudesse partir, para onde você iria? À cidadela do Havik, onde há um certo companheiro prisioneiro. Com ele solto, salvaremos a linha do tempo e o Havik perderá. Mostre-me o seu destino. Eu os levarei até lá. O que ela disse? Que pode ajudar. Ajudar? Como? Está muito protegida. Um ataque direto seria impossível. Mas deixando-os lá dentro... Dentro? Leis naturais não se aplicam lá. Levar-nos seria... Difícil, mas não impossível. Para trás. Vocês todos, para trás! Me dena o meu poder. Obrigada, Owen. Eu vou voltar para ajudar depois que essa crise terminar. Meu novo lacaio vai ter que ocupá-los até a gente chegar. Avise-o que a cidadela foi infiltrada. Será que eu bati com a cabeça em algum lugar? Parece até que eu tô lelé da cuca. Parece ser... infinito. Como estamos dentro de uma cidadela? Não tente entender nada disso. Tudo é possível no domínio do Havik. Como conhece a cidadela e os segredos? Passei meses fingindo ser uma lacaia do Havik. Então obtive informações para o ataque. Ali. Essa é a fundição. Seu amigo está ali, bem atrás daquela porta. Ah!
Você está bem? Até que sim. Minha armadura absorveu a queda. Você salvou a minha vida. Obrigado. Feliz por retribuir o favor. Minha armadura faz voos curtos. Posso resgatar um alvo de cada vez. Cuidado. Se você por acaso cair, será para sempre. Permita que a Irmandade do Caos ajude no seu caminho. Fala como Obi-Han. Eu sou ele, mas não como você se lembra. O que o Havik fez com você? Ele me aperfeiçoou, me batizou no caos. Quem se opõe à anarquia e que reverencia a ordem deve ser eliminado. Essa é a vontade do Lord Havik. Fight! Infernos com a vontade do Lord Heavy. Vai. Dele. Não tem espaço aqui. Ele se foi. Onde está Obi-Han? Conhece ele? Da sua linha do tempo? Sim. Mas ele foi corrompido. Preciso resgatá-lo. Trazê-lo de volta. Não tenha medo. Eu sei que nós voltaremos a encontrá-lo. Importa de trocar de parceira? Nem um pouco, Cyrax. Até então, sua Irmandade deixou a desejar. Havik se ilude se acha que é capaz de nos deter. Fight! E saia! Fight!
impressionei. Tanner, afaste-se! Você vai se deixar queimar pelo fogo da anarquia. Água, fogo, chapéus laminados. Eu já me cansei desse caos por hoje. Eu também, Xyrex. Eu também. Fight! Ainda vai demorar para este dia acabar. Fight! Vejo a hora desse dia terminar. A porta da fundição é adiante. Avante, Imperatriz. Espera! O que foi, Sector? Bi-Han está aqui, defendendo o Havik. Defendendo? Ele decidiu se degradar ainda mais? Não parece mais ele. A mente dele foi subjugada. Talvez seja o caso. Mas se ele nos atrapalhar... Temos que levar ele de volta. E então desfazer o mal que causaram a ele. Somente se isso não comprometer a missão. Você vai deixar ele morrer aqui? Perdeu todo o respeito? Ele merece o mesmo respeito que deu ao meu pai. Seu novo uniforme combina com você. Sombrio como seu coração. Como você é sempre tão cego? Primeiro para o potencial dos Lin Kuei, agora para a perfeição do caos do Lord Havik. É que a sua ambição é cega, Bi-Han. Sempre foi. Ele pode ter deturpado sua mente, mas manteve seus desejos intactos. Se remoer, se perdeu, Bi-Han. Não podemos matá-lo. Não garanto.
Havik precisa ser vencido, a qualquer custo. Fight! Felizmente, matar não será necessário. Havik o tornou um ser odioso. Isso precisa ser desfeito. A arcanista-chefe dos Lin Kuei. Não entendi nada da magia do Havik. Liu Kang é sua única esperança. Não devia ter tramado contra ele. Se recusa a ajudar? Ele é seu irmão. Kuai Liang esqueceu que deve honrar a família. Não confunda pena com aliança, Sector. Eu não escolho lados. Havik quer os cristais do templo. Essas relíquias devem estar extraindo eles. Talvez o processo deva ser interrompido. Perfeito. Quando estiver tudo pronto, temos que ir. Que levem os Kamidogo também. Foi o espertalhão que espalhou isso aqui! Agora, Kiras, pegamos eles! Meus lacaios, vamos para a linha do tempo do Liu Kang.
o Kang deveria cuidar dele? Ele é um deus. É prerrogativa dele. Eu não teria tanta piedade. Só sua mente foi remendada. A magia de Havik é diferente de tudo que eu já vi. Não vai ser nada fácil de dominar. Bi-Han, consegue me ouvir? Sim, eu consigo. Se o nosso conflito continuar, a resolução vai ter que esperar. Será irrelevante se não impedirmos Havik. Nisso, Liu Kang, nós concordamos. Temos os Kamidogo dele. Isso vai atrasá-lo um pouco. Só se conseguirmos afastá-los dele. Tudo indica que ele já está a caminho. Se entrarem no Templo dos Elementos, estarão fora do nosso alcance. Os outros esperam por você lá fora. Vão te acompanhar na sua jornada. Agora, Bi-Han, o que pode dizer sobre o seu cativeiro? Ele sabe o que eu sei. Quando minha mente se fragmentou, se tornou um livro aberto. Todo o meu conhecimento esteve disponível para o Havik. Então ele conhece nossas defesas. E também os portais existentes no Vale Ying, se ele recuperar os Kamidogo. Ele vai acelerar a captura dessa linha do tempo. Vai projetar o caos dele em todos os reinos de uma vez. Se eu tivesse sido mais forte... Entre fracassos que deve te envergonhar, esse não é um. Poucos resistiriam a um titã. Sector, está do lado de Liu Kang? Sim, porque... Vem até a entrada. Havik. Invadiram a cidadela. Roubaram os Kamidogo. Ah, seus guerreiros sabem criar o caos. É bom ter a sua aprovação. Aprovação? Você ousou virar meus planos do avesso? O único caos que você venera é o seu? Você não é fanático. Você é um hipócrita. Os Kamidogo estão carregados e eu tô pronto. Nada vai me impedir de controlar essa linha do tempo. Anfukeji! Tomena! Komaisa! Se livrem deles como quiserem. Quanto mais doloroso, melhor. Vamos
Vamos derramar seu sangue para gerar o eterno caos. Alegrem-se por suas mortes servirem a tão nobre causa. Fight! Derramado hoje será o seu, não o meu. Se perdermos, será pela sua incompetência. Mas é claro, você não tem defeitos. Não participe do combate sem a minha ordem. Não podemos arriscar perder a luta. Fight! Debaixo de granizo. Fique aí. Eu vou acabar com ele.
Mais importante, vencer esta luta ou proteger o seu ego? Vamos deixá-los continuar a brigar? Não. Vamos silenciar para sempre. Fight! Continuarem vivos. Bihan, espere! Totalmente inútil. Podíamos ter extraído mais informações. Duvido que soubessem de alguma coisa. São só subordinados. Possivelmente, mas nunca saberemos. Teria sido melhor se mentes mais calmas tivessem prevalecido. Enfim, nosso objetivo continua igual. Temos que nos livrar do Havik. De acordo. Vamos reunir nossos campeões e partir para o Vale Ying. Começo do fim, Gears. Rikija! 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 Tosemi! Atomena! Essa linha do tempo é minha. Lord Hecht, olha. Liu Kang e seus aliados estão decididos a manter as coisas interessantes. O que acha? Sempre cabe mais um. Você tem que fazer defender o plano terreno. Não me é permitido desejar um futuro diferente. Os seus desejos não são um problema. Os seus métodos é que são. Ah!
chega de perder tempo. Temos um trabalho. Paciência, pai. Foi você que me ensinou que a morte deve entreter. Vai! Estão comigo. Amostra impressionante. Não se pode debochar dos deuses. Não. A gente mata eles. Para trás. Eu acabo com isso. Não, Liu Kang. Eles são meus. Me recuso a lutar na sua sombra. Desista, Havik, ou seja banido para o vazio. Me submeter à sua ordem e abandonar meu triunfo? Você enlouqueceu! Essa linha do tempo vai sucumbir ao caos. Seus seres não foram feitos para viver assim. Como assim? Não existem leis sagradas, nem regras divinas! Eu escolho o que é certo, porque eu tenho o poder. E eu escolho abençoar a todos, em todo lugar, com anarquia. Thank you.
matemática. Em minutos estarão em vantagem numérica. Pois bem. Toda a linha do tempo que tomo chega a esse ponto. Uma luta que nunca perco. Uma luta entre titãs. Não desta vez, Havik. Desta vez, você enfrenta a mim. Não, Bi-Han. Seu ego é muito... O Havik encheu minha mente com esse caos. Eu aprendi os pensamentos dele. Eu aprendi o combate dele. Ah, tolo. Você não aprendeu nada. Caos é incompreensível, imprevisível. Você não tá preparado pra impedir a dor que vai sentir. Fight! Sabemos a ligação dele com sua linha do tempo. Destruí-la pode apagá-la da existência. E não vou matar milhões de inocentes. Não é nosso problema. O nosso problema é... Basta! Pra mim já chega de todo seu egoísmo. Liu Kang, eu vou... Bi-Han, não! Essa luta não! Obrigado, Geras. E a você, pela sua ajuda. Eu agi por Bi-Han. Ele não teria nada a ganhar com aquele desafio. Pois bem. Como recompensa por ajudar a nossa linha do tempo, vou garantir que você seja poupado da ira da Imperatriz Milena. Vá. Retorne aos Lin Kuei. E o Bi-Han? Ele vai permanecer comigo até ser restaurado. E eu receberei informações do progresso? Como eu quiser. E Sector. Outras transgressões dos Lin Kuei serão punidas com gravidade. Como grão-mestre na ausência de Bi-Han, você é responsável. Thank you.
A magia do Havik pode mesmo ser anulada? Sim, mas compreender sua complexidade pode levar anos. Por ora, Bi-Han vai residir no Templo dos Elementos. É mais seguro para todos assim. Ainda temos o problema da Syrax. Ela aguarda a sua decisão. Eu sei o que a Harumi pensa, mas ainda tenho minhas dúvidas. Confie na sua esposa, Kuai Liang. Aproveite a sabedoria dela. Você veio. Obrigada. Eu te prometi uma decisão. E eu tenho uma. Antes de você falar, deixa eu dizer mais uma vez que eu... Você lutou bravamente contra o Havik. Também salvou a minha vida. Mas isso... Não é suficiente. Eu compreendo. Isso não é tudo. Eu não devia ter te julgado por acreditar nas mentiras do Bi-Han. Eu também me deixei levar. Mas ele é o único que merece a minha ira. Você, na verdade, merece um convite. O que posso dizer? Obrigada, Kuai Liang. Obrigado, Grão-Mestre.